colocar ela pra fazer a tripulação final, porque eu não tenho paciência. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, né? É um meio que um teste de limpeza, pra ver se ela limpa. Ela fez tira-manchas do curto. Eu ativei a economia pra mim gravar a hora que ela for soltar água, né? E foi isso, né? Tchau!